Fala aí, moçada, beleza? Tudo bom com vocês? Aqui quem fala é o Léo e você está aqui no seu blog Ralé e trazendo uma notícia top demais para vocês agora, galera. Tá começando a partir do dia de hoje uma super promoção, uma super liquidação da Microsoft chamada Ultimate Game Sale, né? De acordo com o Major Nelson, a liquidação vai ter descontos de 40% a 50%. Assinantes da Xbox Live Gold ainda vão ter mais 10% de economia, galera. Entre os títulos em destaque vão ter Mortal Kombat 10, Far Cry 4, Ori e o Blind Forest, além do Dragon Age Inquisition e mais outros grandes jogos do catálogo do Xbox One. No quesito Xbox 360, a gente vai ter Injustice, God Among Us e The Orange Box. Quais os jogos aí vocês estão planejando adquirir nessa promoção, hein, galera? Quais os jogos que vocês estão esperando receber um desconto generoso, hein? Deixa aqui a sua opinião e corre lá na loja do Xbox, na sua live, para adquirir os títulos que estão com preço muito interessante. Beleza? Espero que vocês tenham curtido a notícia. Se você quiser me seguir na live do Xbox One, para a gente poder jogar junto e trocar uma ideia, é blog Ralé. As minhas demais redes sociais estão aqui embaixo. Peço também para você me seguir no Facebook, galera. Corre lá, facebook.com/blogralé, porque eu tenho conversado bastante com os inscritos através do Face. Então é uma ferramenta que aproxima ainda mais a gente. Beleza? Deixe seu like, seu favorito, e se você não é inscrito, se inscreva. Aquele abraço, fiquem com Deus e fui! Valeu, moçada!